O que acontece quando uma aeronave fica sem combustível no meio do oceano? Bem, isso aconteceu com um voo azarado. Vou explicar. Em 2001, o voo Air Transat 236 estava voando de Toronto para Lisboa quando os pilotos notaram um desequilíbrio de combustível nos tanques. Porém, sem que eles soubessem, um vazamento oculto de combustível no motor direito estava drenando rapidamente as reservas. Ao transferirem combustível para corrigir o desequilíbrio, acabaram piorando o vazamento, esvaziando o tanque ainda mais rápido. Sobre o Oceano Atlântico, o motor direito falhou completamente, deixando a aeronave com apenas um motor. Minutos depois, o segundo motor também parou, transformando o Airbus A330 em um enorme planador a 33 mil pés de altitude. Sem potência, os pilotos tiveram que contar com a excelente capacidade de planeio do avião e com uma pequena turbina movida a vento para manter sistemas críticos. A única chance era alcançar a base aérea de Lajes, nos Açores, a mais de 100 quilômetros de distância. O capitão Robert Pichet e o primeiro oficial Dirk de Jager planaram o avião por 19 minutos até o aeródromo. A aeronave pousou em alta velocidade, derrapando pela pista com os pneus estourados, mas, milagrosamente, conseguiu parar.